do nosso canal. Então, hoje a gente vai trollar minha irmã, vai ser bem engraçado e vamos nessa! Ela tá ali, ó. Então, ela tá dormindo. A gente vai trollar ela, falando que meu pai chegou. Gabi! Ô, Gabi! Gabi! Papai chegou, vai lá ver. Bebê. Agora, ai, vamos trollar ela. Vamos trollar ela. Ei, você pegou minha cama pra aposentar, sai. Então, eu te trollei, gostou? Essa folhinha foi ótima. Então, vem aqui, fala com você. Pera, fica aí, vou preparando agora pra você. Então, a gente vai dar uma laranja pra ela, ó. A laranja, ó. Só que eu vou ter duas, ó. Pera aí. E pronto. Isso foi um serviço de rádio que eu faço de manhã, né? Coloca aqui. Olhou os remédios. Então, Gabi, eu trouxe um carinho de laranja, quer? Já tá aí dentro, eu cortei. Nossa, trolei! Fica aí, vou botar laranja lá. Ai, tá muito engraçado esse vídeo, gente. Ai, tem um trabalho. Gente, tem que ajudar a gente no trabalho, falar sobre. Ah, ele me então, perguntou o que é medicina. Agora a gente vai lá. Vamos dar um susto mesmo. Gabi, vem aqui. Falar um negócio com você. É só um.